O que fazemos quando sentimos dor? Queremos algo para acabar com ela. No plano emocional ou psicológico, o que fazemos é imaginar, formar uma imagem do que poderia diminuir a dor, o que me faria sentir melhor. Tentamos identificar nossas esperanças, nossos anseios, de nos vermos livres da dor, de sermos completos, de sermos felizes, de estarmos em paz. Vamos identificar essas esperanças com essa imagem. O próximo passo é dizer: se eu conseguir o que realmente estou imaginando, então vou me sentir melhor. Essa dor vai embora. O problema agora é que a imagem, de algum modo, então, se torna um desejo e começa a ganhar vida própria no nível imaginário. Essa imagem agora, através de um alto nível de concentração e prestando muita atenção na imagem, colocando muita esperança na imagem, começa a se tornar um desejo e a entrar na vida dos nossos desejos. A seguir, começamos a perseguir esse desejo. Se o desejo é ganhar muito dinheiro, é isso, esse é o meu desejo objetivo. Ou pode ser alcançar fama, poder ou sucesso em qualquer área da vida em que estou trabalhando. Ou pode ser um desejo sexual, pode até ser um desejo de iluminação espiritual. O problema é que, mesmo se encontrarmos o desejo, realizarmos nossas ambições, conseguirmos o que queremos, isso não vai tirar a dor. Isso pode acontecer temporariamente, porque a satisfação de qualquer desejo tira a dor temporariamente. Mas a natureza da vida do desejo é que ela é cíclica. Ele volta. Depois de satisfeito, ele volta novamente. Comunidade Mundial para a Meditação Cristã do Brasil.